aquilo que nós chamamos erradamente, ou de uma forma redutora, pintura dos primitivos, corresponde, de facto, ao período do largo tempo do Renascimento em Portugal. Ora, neste contexto em que Lisboa adquire o papel de ponto de partida e de ponto de encontro de várias componentes ítalo-flamingas e que tem a ver também com a diáspora dos descobrimentos numa conjuntura muito alargada de trabalho, foi gerada uma época pictórica do maior valor, na medida em que os mestres que atuam em Lisboa e que também vão criar focos de pintura fora de Lisboa, em Évora, em Coimbra, em Lamego, em Viana do Castelo e noutros lugares, vão constituir uma vanguarda capaz de gerar novos modelos e de impor um novo figurino que é perfeitamente discernível pela novidade e pelo poder de resposta identitária no contexto europeu. A questão que se põe recorrentemente é a pintura portuguesa desta época tem uma identidade própria? Eu acho que a resposta deve ser sim. Aquilo que aqui encontramos, de facto, não é apenas uma deriva retardatária e marginal de um fenómeno europeu, como durante muito tempo foi entendido, erradamente, mas, pelo contrário, um laboratório pictural onde, devido a várias conjunturas de mercado, de crescimento, de alargamento imperial da própria procura, a arte da pintura vai ter um papel de vanguarda, que fala português. A sua valia não está em se, digamos, aproximar mais de modelos flamengos ou de modelos italianos, dos dois grandes polos, ao fim e ao cabo, deste tempo, mas também da capacidade de insinuar na descrição do mundo que se faz em cada uma destas obras, qualquer coisa de vernacular que está, de facto, lá. Nascimento português, mais do que uma colagem ao figurino flamingo, é um laboratório de descobrimentos formais em busca de uma ruptura com o modelo tardogótico e na procura de uma nova linguagem ítalo-flaminga que fala português, escrita em português, imaginada em português. Falando com os meus colegas de museus da, portanto, Bélgica, da América ou de, portanto, Londres, especialistas nesta área, me dizem a mim, mas como é que vocês conseguem decifrar nestes pintores luso-flamengos o lastro flamengo? Quanto a nós, onde trouve rien de flamand ici? Estamos perante um conjunto de obras que, nos altos cumes, tem um nível inventivo, técnico e de ideia pictórica propriamente dita, que a nivela com o melhor que no âmbito europeu do Renascimento foi criado. Esta pintura, no entanto, tem capacidade não só de se diferenciar do que se faz contemporaneamente noutros lados, aqui na Europa, mas também tem a capacidade de sedução, de facto, estética,
que deve fazer com que nós nos orgulhemos dela. Gonçalves, que aparece precisamente nesta altura, ele é nomeado pintor régio em 1450, é um pintor que aparece desde logo com um caráter de excepcionalidade muito grande. Quer dizer, basta ver, ele vai ter o dobro da tensa do anterior pintor régio, essa verba é-lhe aumentada pouco depois. É-lhe dado a prerrogativa de só ele pintar para a pintura oficial da Câmara de Lisboa. Quando os painéis são encontrados em São Vicente de Fora, são quatro painéis, ou seja, os dois grandes estão íntegros e os dois mais pequenos estavam unidos entre si, formando cada par uma só pintura. E foi depois dessa proposta do Almada Negreiros que vieram a ter por disposição legal, saiu em diário do governo, esta disposição. Ao que se pensa, estes seis painéis funcionariam como uma espécie de predela, quer dizer, uma espécie de a parte de baixo de um retábulo que depois se dedicava à vida e aos martírios do santo, muitos deles com importância histórica na afirmação do reino de Portugal. Aproximai-vos também, infante Dom Henrique. Os descobrimentos foram o primeiro grande passo para o conhecimento da casa que nós humanos habitamos e de o desejado relacionamento entre as diferentes nações e raças. Eu não concordo nada com uma tese que se tem estado a expandir ultimamente de que a maior parte destas figuras não seriam retratos, porque não vejo qual era o interesse de encher um fundo que ficava muito melhor dourado e era com uma quantidade de gente, se não fosse para mostrar que, evidentemente, ela tem que estar ali. E tem que estar ali por alguma razão. Percebe-se que era uma obra fundamental para a corte. Quer dizer que é uma obra de uma dimensão propagandística, diríamos agora, muito evidente. Há aqui uma convivência entre o sagrado e o profano, entre a corte e o divino. Eles não estão
ajoelhados todos perante o santo que aparece dos céus. O santo é mais um dos personagens da corte, por todas as razões. E mais algumas devemos lamentar não ter tido um Shakespeare. Mas não só pela qualidade das obras, mas a história de todo o nosso século XV merecia quem a tivesse contado, explorando todas as potencialidades de drama e de tragédia que essa mesma história teve consigo. A vinda de Francisco Henriques para Portugal é relativamente cedo, no século XVI, portanto, no momento em que a pintura portuguesa está a sair de um certo arcaísmo em todos os centros e que começa a olhar aos pintores portugueses, começam a olhar de forma completamente diferente para a pintura que vem da Flandre. De qualquer modo, a pintura portuguesa recusa, como a arte portuguesa em geral, durante o século XV, recusa o Renascimento. No entanto, quando Francisco Henriques vem, ele não vem sozinho. E desde muito cedo começa a fazer parcerias em Viseu, como nós hoje sabemos bastante bem, onde trabalha com Vasco Fernandes e vai de alguma maneira influenciar. Não é o único que lá trabalha, hoje também é possível, até pela análise da própria obra do retábulo Mor da sede de Viseu, saber que eram vários os artistas flamengos que aí trabalharam. Trabalhou em São Francisco de Évora e depois nós sabemos que em meados da segunda década, ele vem morrer aqui em Lisboa, num surto de peste, acompanhado por mais uma série de auxiliares que também eram flamengos. Portanto, a marca impressiva da pintura flamenga que nós temos na pintura feita em Portugal no final da primeira década, eu julgo que se deve fundamentalmente a Francisco Henriques e aos seus auxiliares. Não está provado documentalmente, mas não me repugna minimamente a ideia de que alguns desses auxiliares pudessem sair da sua oficina, do seu âmbito, e ir para outros locais, que não Lisboa, que não Évora, que não Viseu, e fazer aí algumas empreitadas, eventualmente recrutando mão de obra local. E assim se espalhou esse flamenguismo que varre a pintura portuguesa da primeira década do século XVI e, em grande parte, ainda da segunda década do século XVI e que já vem também, obviamente, de trás. A Península, em geral, não está preparada para receber a pintura italiana, para adotar a pintura italiana. Francisco Henriques, do meu ponto de vista, é o homem que promove de uma maneira muito, muito acentuada, até pelo número de auxiliares que tinha forçosamente ter a trabalhar com ele, essa grande marca, essa marca flamenguizante na nossa pintura. A moderniza, mas moderniza não no sentido do Renascimento italiano, mas aquilo que muitos autores chamam, e com razão, o Renascimento flamenco.
Frei Carlos é talvez o pintor mais amado da pequena legião de flamengos que aportam a Portugal no reinado de Dom Manuel. Talvez por uma questão também de uma certa idiosincrasia que tem a ver com a sua condição de monge da Ordem dos Jerónimos. Entra em 1517 no convento Jerónimo do Espinheiro, perto de Évora, e já entra qualificado enquanto pintor. Tudo quanto temos dele, presumivelmente, é executado no âmbito da oficina conventual que ele forma, dirige ou protagoniza, já que há uma produção intensa que tem a ver fundamentalmente com retábulos para o próprio convento, mas também com outras encomendas que lhe são feitas para mosteiros da ordem de que ele fez parte. Dentro daquilo que é, digamos, um esquema artificioso, até podemos dizer ainda medievalizante, que é a divisão do quadro em dois terços de um lado, que nos abre teatralmente para nós, como se fosse, digamos assim, um palco, e nos dá a ver o que se passa dentro de uma câmara, e o lado de fora dividido também de forma convencional. Há uma geometria manifesta, de facto, afirmada, ou seja, toda a composição se constrói segundo linhas verticais, de uns horizontais. Frei Carlos tem algo que escapa um pouco ao estereotipo da interpretação da pintura flamenga, que se diz sempre que a pintura do Norte, nesta época, tem de perspectiva uma concepção empírica. Frei Carlos produz muitos exemplos do belo portátil, ou seja, pequenos quadros de devoção, de uso privado, até poderiam sê-lo, que representam imagens da Virgem ou de Cristo, e que são dos raros pequenos formatos que nós temos da pintura da primeira metade do século XVI que chegou até nós. Ficou para a história da arte, a Mestre Lourinhã é um chapéu, no fundo, que reúne uma obra perfeitamente individual de um artista que tem alma, identidade e estilo, e que vem comprovar outra vez, tal como o Vasco Fernandes, o Gregório Lopes e tantos mais pintores com obra e com nome, que havia disponibilidade no Portugal manuelino para criar novas vias de identidade muito marcantes. Reis Santos, na década de 40, identificou na Lourinhã um par de pinturas vindas do convento da Berlinga. A partir daí, houve forma de reunir um conjunto de 40 quadros, em Palmela, em vários conventos da Ordem Jerónima, no antigo convento de Almeirim, e outras, que foram criadas pelo mesmo pintor
já que a técnica, o vocabulário cromático, os figurinos, os modelos e o modo de narrar retraem um vocabulário perfeitamente identificável. Efetivamente, a obra do mestre Lourinhã mostra, quando comparada com a do Frei Carlos e a Escola do Espinheiro, um nível de qualidade, um aprofundamento da rotura, uma busca da vanguarda, extremamente elaborados a nível dos pormenores, dos planejamentos, da indumentária e deste papel, mais do que pedagógico, que a pintura tem, que é a de nos confrontar com um diálogo em aberto. Estamos perante obras que efetivamente nos convidam a um longo e demorado diálogo intimista, onde a novidade do humanismo renascentista, o novo gosto ítalo-flamingo e novos modos de vida de corte estão imperantes de uma forma muito coerente e muito elaborada. Cristóvão de Figueiredo é um pintor cuja data de nascimento e de morte, como é habitual dos pintores da primeira metade do século XVI, não é conhecida. Conhecemos datas que balizam a sua atividade como profissional no campo da pintura, 1515 e 1555. São datas que têm que ver com o seu ofício de examinador de pintores, ou seja, alguém que fiscalizava a qualidade da obra pintada face aos termos do contrato que tinha sido celebrado. Isso indica que, desde 1515, que Cristóvão de Figueiredo era já, com certeza, um pintor conceituado e que, por isso mesmo, exerce essas funções nessa data. Ora, aquilo que podemos dizer da sua obra é que ele realiza um conjunto de trabalhos ao longo da sua carreira, em particular um retábulo extremamente importante para Santa Cruz de Coimbra, 1533-1534, Cristóvão de Figueiredo está em Ferreirim, nos arredores de Lamego, e tem a seu cargo a realização de 3 importantes retábulos para o mosteiro franciscano da localidade. E, finalmente, por volta de 1539, temos a notícia de um retábulo que terá executado para o mosteiro da Batalha com as cenas e aspectos da vida do infante santo, Dom Fernando. A deposição no túmulo de Cristóvão de Figueiredo é uma das obras-primas da pintura portuguesa e, naturalmente, uma das obras de referência mais importantes do próprio pintor. Ele tem a particularidade de apresentar a cena religiosa, ou seja, o momento em que Cristo está a ser depositado no túmulo, cena essa que está a ser assistida por 2 doadores. Ora, tem sido interpretado, ou tem havido propostas de identificação desses doadores como sendo Frei Barrage de Braga e Diogo de Mursa, ou seja,
figuras que estão tanto associadas à reforma do Mosteiro de Santa Cruz como à instalação da Universidade em Coimbra. No entanto, com algum esse acentuado dramatismo, está aqui acompanhado de um elemento inovador, que é a introdução da narrativa tipológica. O que é a narrativa tipológica? É a introdução no elemento do sarcófago de dois baixos relevos, ou seja, duas pinturas de baixo relevo, que representam dois episódios do Antigo Testamento. Daniel na cova dos leões e Jonas dentro da baleia. A presença dos dois doadores, ainda por cima, tão próximo da cena, partilhando com a cena uma intimidade, também revela os movimentos de renovação religiosa que, vindos do norte da Europa, tinham ganho grande aceitação em Portugal. E esse movimento é, nomeadamente, o da Devoção Moderna, que preconiza uma relação mais pessoal com o divino. Jorge Afonso vai conseguir um cargo que não existia antes e que também não vai existir depois, que é o de vedor e examinador das obras reais de pintura do reino. Quer dizer, Jorge Afonso tinha uma palavra a dizer sobre quem pintava, o que pintava, se estava bem pintado, tudo aquilo que era feito, em que era metido algum dinheiro público, algum dinheiro do rei. Ele tem uma oficina gigantesca. Ali trabalham Gregório Lopes, que vem a ser pintor régio, e seu genro. Ali trabalha Garcia Fernandes, que se vai casar com uma filha de Francisco Henriques e continuar a oficina de Francisco Henriques. Com ele trabalha Cristóvão de Figueiredo, que é o outro grande pintor. E depois toda uma série de pintores, Vasco Fernandes, o Grão Vasco, o Gaspar Vasco. Tudo isso leva a uma certa homogeneização. Mas é, ao mesmo tempo, uma homogeneização de uma enorme qualidade. Por outro lado, esta pintura da Escola de Lisboa leva, da oficina de Jorge Afonso, tem um sentido monumental da composição muito mais evidente e um trabalho muito mais plástico do óleo. E depois com uma atenção enorme a uma realidade que é predominantemente a realidade da corte, quer dizer, surgem as joias mais mirabolantes, os brocados, as roupagens, e quando aparecem os tipos populares, eles estão também tratados quase da mesma maneira, quer dizer, há algo de teatralidade naquela quase de cinematográfico. Aqui esta anunciação que tem um conjunto de características muito curiosas, características estas que, do meu ponto de vista, são uma síntese daquilo que é a pintura portuguesa, eu preferia dizer, da época manuelina. Por um lado, temos a moda, que as duas figuras fundamentais, figuras humanas ou humanizadas, do anjo e de Nossa Senhora, nos aparecem dentro da clara tradição flamenca. Por outro lado, a estrutura, o cenário em que estas figuras estão integradas é um cenário construído com arquiteturas renascentistas. Portanto, temos aqui a vertente italiana.
Mas depois temos uma terceira vertente. E essa terceira vertente eu gostava de chamar a atenção para ela, porque passa muitas vezes despercebido. Se olharmos para a parte inferior da Anunciação, vamos encontrar não um tapete oriental, não um tapete persa ou turco, como aparece normalmente nas pinturas desta época, mas vamos encontrar uma esteira do Congo. Essa conjugação desses três elementos é a matriz essencial daquilo que é a pintura da nossa época manuelina. E se quisermos, o nosso renascimento é isto. Quando Jorge Afonso morre, em 1540, um dos seus discípulos, que já aqui falei, Garcia Fernandes, pede ao novo provedor das obras, porque, entretanto, Bartolomeu de Paiva também morre por estes anos, pede ao novo provedor das obras, Pedro de Carvalho, que lhe seja dado o cargo, que era de Jorge Afonso. E a resposta que obtém é: esse cargo não existe. No panorama da pintura do Renascimento português, o único pintor que foi mitificado em vida foi o pintor Vasco Fernandes, cuja fama de grande ou grão lhe vai gerar o epíteto de Grão Vasco, a ponto de, pouco depois da morte, o pintor morre em 1541, haver um fenómeno que é extraordinário. Toda a pintura antiga de qualidade que havia em Portugal, em Madeira, era atribuída a um enigmático Grão Vasco. Este fenómeno durou até há muito pouco tempo. Até haver trabalho de arquivo, até haver trabalho comparativo, que veio arrumar o mito e definir a obra do Vasco Fernandes como um artista, enfim, com uma carreira humana, com uma carreira limitada de 40, de 80 e tal quadros, e com uma atividade que vai de 1501 a 1542. A obra do Vasco Fernandes é marcada também por uma linha de crescimento muito peculiar, porque é um artista que vem do outono da Idade Média, que vem do gótico tardio, que é marcado numa primeira época por motivos, modelos, flamingos, de resto, como era normal na primeira década de 500, Bruges, Antuérpia, Ypres, e que depois vai enveredar paulatinamente por uma linguagem cosmopolita renascentista, que tem a ver com o período em que trabalhou em Lisboa, e a partir de 1530, por uma abertura gradual ao Renascimento italiano, que notamos na última época, na época dos grandes retábulos da catedral, e que marcam, portanto, o caminho de um grande pintor. O quadro que temos para ver de seguida é uma obra muito, muito especial. E é muito especial, primeiro, porque está razoavelmente bem documentada, é um quadro que pertence, neste momento, ao Museu do Grão Vasco, mas que estava na Capela Mor da Sé de Viseu. Foi o retábulo, fez parte do retábulo, conjunto do retábulo Mor, que teve uma empreitada em que havia artistas portugueses, seguramente Vasco Fernandes, e em que havia artistas flamengos, provavelmente
homens da oficina de Francisco Henriques. Esta adoração dos magos tem uma particularidade. É que um dos reis, o rei que apresenta o Novo Mundo, é um índio brasileiro. E nessa circunstância temos a primeira representação, pelo menos em pintura, a óleo, de um índio do Brasil. Aqui, o que representava a África, ou o continente não cristianizado, deixa de ser um negro e passa a ser um índio. Isto é uma marca de clara modernidade e também de clara propaganda política. E dali avistámos homens que andavam pela praia, uns 7 ou 8, segundo disseram os navios pequenos que chegaram primeiro. Pardos, nus, sem coisa alguma que lhes cobrisse suas vergonhas, traziam arcos nas mãos e suas setas. E então tornou-se o capitão para aquém do rio, e logo acudiram muitos à beira dele. Ali veríeis galantes, pintados de preto e vermelho e cortejados, assim pelos corpos como pelas pernas, que, certo, assim pareciam bem. Também andavam entre eles 4 ou 5 mulheres novas, que assim nuas não pareciam mal. Outra trazia ambos os joelhos com as curvas assim tintas, e também suas vergonhas tão nuas e com tanta inocência assim descobertas que não havia nisso desvergonha alguma. Parece-me gente de tal inocência que se nós entendêssemos a sua fala e eles a nossa, seriam logo cristãos, visto que não têm nem entendem crença alguma segundo as aparências. E imprimir-se-á facilmente neles qualquer cunho que lhe quiserem dar, uma vez que Nosso Senhor lhes deu bons corpos e bons rostos, como homens bons. Ainda é o índio bom. A iconografia, mesmo a iconografia portuguesa, pouco a pouco, mostrando hábitos, por exemplo, de antropofagia e outros dos índios, viria que a própria pintura portuguesa alterasse radicalmente a visão do índio e 25, 30 anos depois ele aparece já como o demónio no famosíssimo quadro do Museu de Arte Antiga, que é o Inferno. Garcia Fernandes é um dos pintores mais conhecidos na primeira metade do século XVI. É um pintor com uma longa carreira, que vem desde a década de 1510-20 até passado o meio do século, mas que nós identificamos melhor pelos trabalhos retabulares que fez na década de 1530-40. Este retábulo, que foi uma espécie de figura de convite da exposição que se fez no Museu Nacional de Arte Antiga, é atribuído a Garcia Fernandes. É o retábulo do Convento da Trindade, um exemplo raro de um conjunto retabular ainda íntegro, nas suas várias partes, e que nós, precisamente por causa disso, ensaiámos a reconstituição respectiva logo que se entrava na exposição, no sentido de dar a noção ao público de que esta é a pintura para ser vista, não como se vê habitualmente nos museus, à altura dos nossos olhos, mas sim numa situação de articulação em altura e em largura, compondo, portanto, grandes espetáculos visuais. É um pintor que faz aquilo que se pode dizer de um modo simplificado, uma italianização rápida de processos.
No sentido de que é um pintor que continua a ser descritivo, miúdo, ao fim e ao cabo, no detalhe com que nos dá certos fundos de paisagem, certos pormenores dos adereços das figuras nas composições, mas que é essencialmente, marcadamente, quanto a mim, um pintor de corpos. Ou seja, é um pintor que assenta, digamos, as suas composições na própria volumetria dos corpos que aí figura. Esses corpos são dados numa espécie de simplificação erudita da forma, daí a sua marca talvez italianizante mais vincada, mas também por seu turno esses corpos constroem em torno deles o espaço da própria composição. Não são tanto corpos contidos no espaço, mas sim corpos que constroem à volta deles o espaço que os envolve. Aquilo que, para dar agora uma noção, no fundo, erudita disto, Francisco de Holanda qualificava como o despejo. Esta capacidade de gerar à volta de uma figura o espaço que a contém. Um dos quadros melhor identificados na pintura do Renascimento português é A Virgem, o Menino e Anjos, do Gregório Lopes, pintado em 1538 para a charola do Convento de Cristo. Não é muito frequente, neste mundo de mais de 1000 quadros, ou frescos, ou pintura de vários tipos, que remanescem em Portugal, do período Manuelino de Joanina, haver obras bem identificadas. A respeito a este quadro, há, de facto, o conjunto de pagamentos ao pintor Gregório Lopes, como pintor régio, e que revela, portanto, um cuidado, um esmero, que vai para além da encomenda meramente cristã e que explica porque é que o pintor, para além do tema mariano propriamente dito, vai aprimorar a técnica e a poética do quadro com um conjunto de pormenores, nomeadamente a nível do fontenário, do fundo com a charola de tomar, do bosque encantado, todo um conjunto de viagens dentro da própria pintura que convida o espectador a um deambular muito demorado e muito rico de descongelamento da própria pintura. Este fenómeno é importante na medida em que nos põe perante uma estratégia de comunicabilidade própria de pintores, como da Craveira do Gregório Lopes, e que nos mostram também as qualidades novas deste capítulo importante da arte europeia, que é a pintura do Renascimento português. Evidentemente que podemos comparar o Gregório Lopes com qualquer grande pintor de Antuérpia do tempo. Está ao nível da melhor pintura europeia do Norte, pelas qualidades que acabei de referir, um poder comunicativo que vai para além do tema, que vai para além do âmbito cristão, que vai para além do próprio contexto arquitetónico, aliás, já foi alterado e destruído, a capela de onde o quadro provém, e que nos revela e nos propõe um diálogo profundo e inesgotável com o objeto. Num conjunto de encantamentos que nunca para e que nos propõe, juntamente com o Gregório Lopes, todo um descobrimento do que foi este momento áureo da vanguarda artística em Portugal no período do Renascimento. Ainda convém lembrar a respeito do pintor, que é o único pintor português de que há memória,
que além de cavaleiro fidalgo e de nobilitado na corte, é enterrado também com os privilégios de cavalaria. Foi enterrado efetivamente num convento de Lisboa com lápide armoriada, o que é um facto que não consta que nenhum outro pintor da época tenha tido. Muita da encomenda feita em Portugal no período Manuelino Joanino continuou a privilegiar o trabalho de chamar as companhias, do trabalho coletivo, uma prática que vinha do outono da Idade Média. Quando o convento de Ferreirinho, quando o bispo de Lamego, em 1533-34, encomendou retábulos para a região de Lamego, incluindo o mosteiro de Ferreirinho, veio buscar a Lisboa um pintor, Cristóvão de Figueiredo, para cumprir a empreitada. Mas o dito pintor Cristóvão de Figueiredo vai buscar, mandar vir de Lisboa, imediatamente, três colaboradores, todos de primeira plana, um deles foi o Gregório Lopes, para com ele trabalharem no cumprimento de tal de encomenda e de outras para o Bispado de Lamego. O que é que prova isto? Que muita da pintura que aparentemente mostra uma grande unidade de estilo, e podemos prová-lo pelo estudo laboratorial e comparativo, na prática é um trabalho feito a três, quatro mãos, feito em regime de coletivo, anónimo e gremial. Mas em encomendas de médio regime, pagas, portanto, de uma forma mediana, como foi a encomenda de Ferreirinho, o regime coletivo imperou, porque no fundo era capaz de gerar um gosto rapidamente entendível pelos públicos, de agrado e de cumprimento de uma média de gosto que correspondia àquilo que era feito em Lisboa na altura, mas com um acabamento e com um prurido técnico menos elaborado. A par da grande individualidade, houve um regime de trabalho onde vários pintores do mesmo nível e da mesma qualidade trabalhavam em estrito regime familiar. Este é um aspecto que, no fundo, não é distinto daquilo que ocorre na Flandres. O historiador de arte Adriano Guzmão escreveu a respeito de um pintor até então não identificado, mas cuja obra estava já relativamente determinada na altura, que estávamos perante o Pontormo português. Estava a referir
com este comentário, o antigo retábulo da Igreja de Unhos, que é, de facto, uma obra-prima da pintura do último Renascimento português, já muito marcada por uma linguagem onde a instabilidade figurativa, o ritmo, o alongamento de cânones, a procura de novos efeitos de cor, alinha com a novidade do maneirismo italiano. Que é um artista que trabalha em Lisboa durante 40 anos, que está perfeitamente identificado e cuja obra, alinhada durante uma parte da carreira com o estilo do pintor Régio Gregório Lopes, vai paulatinamente enveredando por uma linguagem de descomprometimento e de crítica ao legado do primeiro Renascimento. Maior instabilidade de figuras, maior despejo, maior procura de efeitos cromáticos que apontam para uma deliberada procura de efeitos maneiristas. Com obra marcante nesta trajetória final da pintura manuelina ou joanina, é provavelmente o primeiro pintor português a alinhar com a bela maneira italiana e a constituir, portanto, um ponto de ruptura para um novo capítulo também brilhante da arte da pintura em Portugal. O problema do estatuto do pintor no Renascimento português é relevante, na medida em que estamos perante gente e um número elevado de artistas, um pouco por todo o território, que têm um estatuto e um campo de manobra laboral muito elevado. Para além da pintura de retábulos, que era a mais frequente, a pintura de cavalete, pintavam também a fresco, pintavam arte efêmera para as festividades, pintavam iluminura de livros de agiológicos e livros conventuais ou de confrarias, debuchavam tapetes e panos de aramar, pintavam heráldica familiar e também pintavam vitrais. A pintura de vitral e a pintura de cavalete e a pintura de fresco andaram a par muito mais do que imaginamos. E temos prova, provar ao Cristóvão de Figueiredo, é uma boa prova, de um pintor que praticou estas modalidades de uma forma corrente e normal. É o que explica que o mestre Lourinhã, muito provavelmente, e o Henriques, de uma forma garantida e documentada, tenham trabalhado para o Mosteiro da Batalha e tenham feito vitrais, quer para a Capela Mor, quer para o capítulo.
O programa é patrocinado pela Fundação Millennium BCP.